Salve, rapaziada. Primeiramente, um bom dia a todos, certo? Passando aqui pra informar geral que essas merdas que eu vou cantar agora vai ser as próximas que vão ser lançadas. Produção de teoria. Perdoa a paz, só progresso com a família 2. Vai segurando. Revelação aqui. Perdoa, pai, por eu estar bem longe de você. Perdoa, mãe, por na vida te feito sofrer. Mas tamo aí, pronto pra mudar. E vai de mim se eu vou querer melhorar. Um passo aqui, um passo ali, isso é correr pra não cair. E com muita fé em Deus vou me tornar um MC. Um passo aqui, um passo ali, isso é correr pra não cair. O meu Deus abençoou e eu virei um MC. Ó, tô na idade de forgar, fazer um mundo girar e vir no...